Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu estou, eu sou André Patunas, e este é o programa Vida Inteligente. Hoje é o primeiro dia em 10 anos de programa que eu cheguei aqui voando. Como vocês sabem, eu estava em São Paulo, fui ontem, aniversário da minha querida mamãe. Eu até trouxe hoje, eu pedi para o meu filho Fernando para que ele colocasse aqui a fotografia da minha mãe, que fez 91 anos de idade. Pouca gente, olha que gatinha, tirei hoje ela aqui. Eu falei, dá um sorriso para mim que eu vou mostrar você para o Brasil. E está aqui a mamãe, a dona Teodora Patunas, que completou ontem 91 primaveras. Eu acho isso maravilhoso, eu acho a maternidade uma coisa fantástica, isso é um privilégio das mulheres. As mulheres são privilegiadas de trazer a vida. Nós, homens aqui, vamos embora dessa aqui sem ter essa, como é que se diz? Esse dom, né, de gerar vida, porque chegar lá e ter um prazer aí, deixar o rojão todo para elas, né, e elas poderem desenvolver aquilo com todo esse carinho e trazer essa vida que todos aqui, não existiria vida inteligente se não existisse o ventre de uma mulher, né, para trazer o apresentador, os convidados aqui, então é maravilhoso. Então, eu homenageio minha mãe, através da minha mãe, eu homenageio a todas as mulheres do planeta, né. E a todas as mães, não existe mãe ruim, não existe isso. Existem circunstâncias que acontecem na vida, mas todos devem administrar. Então, a todas as mães do mundo, do planeta, de outro lugar, de cima, de baixo, de onde seja lá que for, representando pela minha querida mamãe, que todas elas atinjam 91, 100 anos, para que todo mundo possa ter esse colinho aí. Então, continuando, dando esse meu recado de hoje, lembrando para vocês que nós temos aqui hoje é o programa de número 205 da série Mosaicos do Novo Ciclo, que eu faço há 10 anos com meu querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro. Então eu desenvolvi para fazer com que o Vida Inteligente possa continuar se sustentando, que a gente tem que arrumar alternativas, né? Porque não temos publicidade, como você viu no início do programa. Então eu tive a ideia de fazer um HD. Fazer? Não. O HD já está lá. Disponibilizar um HD com todos esses programas, os 205 programas do Vida Inteligente, em áudio, em vídeo, na qualidade de televisão, né, AVI, e mais os 239 áudios. Está aí aparecendo aqui. É tudo, você cabe na palma da sua mão. Você tem 10 anos de programa, 10 anos de toda a nossa predisposição, a nossa vontade, a nossa alegria, o nosso compartilhamento aqui para você ter disponibilizar. Quem tiver interesse, escreva para contato@vidainteligente.tv.br. Eu tinha que falar mais alguma coisa? Sim, está aqui a minha colinha. Hoje nós temos aqui também, mandar um abraço para Benê, para Nice de Melo, para Talita, para o Max, para o William e para Jéssica Ferreira, que eles são lá de Alto Paraíso de Goiás, da minha querida e saudosa Alto Paraíso de Goiás, que está no chakra cardíaco do planeta Terra, lugar que eu tenho saudade, né? E eles fazem, não sei se é quartas-feiras, todas as quartas-feiras eles pegam um desses mosaicos do novo ciclo, começaram do começo, e eles fazem uma reunião, assistem o programa Vida Inteligente, a série Mosaicos do Novo Ciclo, acabado o programa eles reúnem-se e discutem, rebatem esse problema. Eu acho isso maravilhoso, eu acho isso bacana, vontade de aprender. E as dúvidas, eventualmente, eles escrevem para mim, não, para o Jorge, para que ele dirima essas coisas. Eu acho que eu não tenho. Faltou alguma coisa, Fernando, que eu tivesse me lembrado? Não, né? Então, como é que você está, Jorge? Tudo bem? Tô bem. Está bem? Está com frio, né? Hein? Não, Não, ainda não? não vou comentar. Não vai contar. Ele colocou 18 Ah, graus pô, tá aqui 18. Aqui no. está. Eu queria menos, mas não dá, porque tem visita hoje aqui. Temos dois, quatro, seis. Sete visitas só. Uma das visitas já está apagando. Vocês imaginam quem é, né? É o Filipinho que já está assim, ó, já está para o lado de lá. É, com esse frio, isso é quase uma Não, ele está alta anestesiando proteção. ele, né? Mas, Jorge, você, além do prazer que eu tenho de você vir aqui sempre, né? Você traz uma alvíssara. Bonito hoje, hein? Você viu? Vai para São Paulo, o cara volta falando bonito, você viu? Sim. Então você trouxe É uma. efeito do jet lag, né? É isso Não, aí. Então o não se Jorge traz recuperou uma. do efeito do voo ainda. O Jorge traz uma novidade boa, né? Eu acho que vocês vão gostar bastante. Quem não conhece, eu acho que todo mundo já deve estar sabendo, porque tem a comunidade do programa Vida Inteligente, já foi anunciado lá. Tem a página pessoal do Jorge no Facebook também já foi anunciado, mas muita gente
não sabe ainda e vai saber através do vídeo, através do YouTube, que vai daqui a pouquinho. O que, que você traz aí de novo, a notícia que você tem para dar para o pessoal? Então, a Sociedade Brasileira de Neurose, ela tem unidades de transmissão de conhecimento, onde dá os cursos, os graus iniciáticos, coisas assim, né? Então, são umas 170 cidades no país e mais alguns locais fora do Brasil. Mas sempre tem aquela dificuldade de quem não está próximo desses pontos, desses grandes, né? Desses pontos aí. De ter acesso ao conhecimento. E sempre foi uma preocupação muito grande, desde a época do professor, em poder compartilhar, ao menos até determinado nível de conhecimento, com aqueles que estivessem dispersos, né? E existia, então, um curso por correspondência, né? O professor se encarregava. Daí a gente ficou desenvolvendo nos últimos tempos um projeto para fazer um ambiente de educação à distância, um AVA, né? Um ambiente virtual de aprendizagem. E colocamos em produção, ativamos agora no dia 1º. A gente ficou dois dias recebendo inscrições para uma primeira turma. E as aulas dessas pessoas começam na próxima segunda-feira do curso Peregrino. Estão falando, nós estamos no dia 1º, ele está se referindo, 1º de julho de 2015. Julho de 2015, mas agora vai ser feito continuamente. Sim. Né? E então é a primeira vez que se faz isso de fazer um curso preparatório e graus de iniciação online e no ambiente próprio para aprendizagem. Né? Então, os que tiverem interesse, www.eubioseonline.com.br. Não é difícil, né? Já dá para decorar, mas vamos repetir. Sim. www.eubioseonline.com.br. Isso. E se escrever .org.br também funciona ou não? Não, esse .com. Só .com, então. .org, eubiose.org.br. Isso, então tá. Pode escrever, aí, já tem muita gente, segundo o Jorge falou. Sim. Existiu uma expectativa, mas explodiu a expectativa. Sim, foi seis expectativas. Seis expectativas. Expectativa vezes seis, por enquanto. Então... isso. Então, aí nós pensamos o seguinte, para compartilhar conhecimento enquanto as pessoas aguardam para começar suas turmas específicas de iniciação, né? Então, nós vamos criar cursos abertos, de vários assuntos, também não ortodoxos, né? Assuntos que tenham, assim, que seja o caminho, o pré-caminho para a iniciação, e colocar na forma disponível, sem que seja necessário você fazer uma inscrição no ambiente. Você tem que se cadastrar no ambiente, né? Tem um e-mail lá que é feito. Sim. Isso, né? Mas eles podem participar desses cursos que não são os cursos regulares. Tá? Então vai ser uma série, até que depois a gente, então, abra isso para todos que quiserem acessar no conceito de curso aberto então, massivo. Então, todo mundo, né? Sabe, o começo, como o Jorge está deixando bem claro, claro que algumas dificuldades podem aparecer, né, no começo, muita gente, como ele disse, muita gente, não estava previsto esse boom aí. É que a Sociedade Brasileira de Eubiose, então, teve uma época que ela fechou, não aceitava mais ninguém, né, porque o professor, né, teve período que tinha um número fixo de pessoas, também não se aceitava mais ninguém. Tem um período em que daí não se aceitava mais ninguém em série interna, assim, dos antigos, só os adolescentes e crianças que viessem a participar. Então, sempre foi assim, uma coisa muito fechada. Aqui em Florianópolis, né? Então, aqui nós ficamos 20 e poucos anos sem abrir uma turma nova de peregrinos, sem iniciar ninguém. Né? E aí agora se resolveu, pelo menos algumas facetas, alguns aspectos do conhecimento, abrir a todos. Né? E a maneira de abrir a todos, né? Não é abrir tudo a todos, é abrir a todos o caminho da iniciação, né? É direcionando para atividades físicas nos departamentos. Como diz aquela frase célebre, né? Qualquer grande caminhada sempre começa impreterivelmente pelo primeiro passo. Sim. Então esse primeiro passo está sendo dado agora. E não se inicia ninguém começando pelo final, tem que começar pelo início. Senão seria... Não seria inavis. Seria finalização. Seria terminado, não seria iniciado. Seria um terminado, não iniciado. Então tá aí. E a criatura não seria adepto de nada, né? Então repetindo mais uma vez, só para a gente entrar no tema de hoje, vida inteligente, é www.eubioseonline.com.br. Isso? Sim, e já vai acontecer o curso em paralelo para Portugal, na Península Ibérica, né? E para atender as pessoas daí.
ao redor do mundo que vem o Vida Inteligente. Então já teve gente de vários países, assim, Tem, isso é nos verdade, primeiros dois isso dias de inscrição, assim, gente assim, Nova Zelândia, Itália, eu Espanha. conheci alguns países sabendo porque eles assistem Vida Inteligente, eu não conhecia e Sim, apareceu o nome. sim. É. Me diz uma coisa, a pessoa acessando, essa pergunta minha agora, curioso, a pessoa acessando, você deu um site. Sim, não, aí no Aí ele vai site entrar vai no ter um. site, o que que vai acontecer? Não, tem um e-mail de contato Um e-mail ali. de contato, Aí entendeu? vai mandar um pedido de informação para esse e-mail de contato, dizendo qual é a cidade e o país de origem, né? Tá. E aí vai receber instruções aí para Perfeito. ou para o peregrino ou para Anotei. os cursos abertos, né? Dependendo daí do número de vagas, que a gente colocou vagas restritas, porque mesmo sendo um ambiente online, a ideia é que se faça a iniciação. Então tem fórum, chat, tutoria, e tem um tutor coordenador por turma, por módulo, especificamente tem horário agendado de conversa ao vivo, tem uma porção de coisas assim, para que a pessoa realmente aproveite aquilo, né? Não tem. Agora, isso que vai falar é o grego. Nós, dentro do Vida Inteligente, nós falamos N coisas aqui, são 10 anos que nós estamos falando. Sim. Você não pensa que você vai entrar no EAD, que é o ensino à distância, e você vai ter na primeira coisa que estão lançando, que é a série Peregrino, você vai ter resposta para tudo isso aqui que a gente fala em 10 Não, anos. Você vai receber uma base, não é isso? é um curso preparatório, são oito módulos, Então, tá né? aí, ó. É, Para ficar bem e claro nesse curso isso. preparatório desse já tem uma yoga, sim, que chama yoga Globo Azul, tem as yogas respiratórias, cinco elementos, que daí é para você ter uma saúde integral, plena, perfeita. Então tem uma série de coisas que já coloca o discípulo no prumo, né? Assim, é preparar fisicamente o corpo dele para que ele aguente a iniciação do ponto de vista mental. Bacana, então tá aí, ó. Tá? Então vai começar pelo Não, e começo. pode ser assim, a pessoa está vendo Vida Inteligente há 10 anos e vai lá e no primeiro módulo já fica sabendo mais do que nós. Depende de cada um, a gente não sabe o que Claro, tem. porque talvez aquelas Pessoa. coisas que tem no primeiro módulo dê a liga Não, para e as entender o resto. pessoas têm nascido já prontas, né? Não tem. É uma coisa estranha. É assim, agradavelmente estranha, né? É aquele imprevisto positivo que está acontecendo hoje, que as pessoas vêm de uma maneira assim que antes era impensável, e todo mundo já meio. Tudo a É seu como tempo. essas pessoas que você citou, né? As pessoas se reunirem para Bacana. discutir um assunto que não é novela, não é futebol, não é, sabe, esse tipo de Sabe que isso coisa. aqui, nós estamos tudo dentro do tema, não se preocupem aqueles que reclamam que a gente toma muita coisa, muito Não, tempo na hoje eu iniciação. que estou Não, não é conversando, você, é. não. Estamos só falando aqui. Quando eu reclamo do Jorge, muitas vezes eu reclamo, cobro dele aqui ao vivo. Falo, Jorge, isso aí que tudo que você fala, é muito bonito o que você fala, mas eu fico vendo nas notícias, eu já comentei isso com você aqui, já é tudo diferente. Como é que você vê um negócio que eu não vejo? Né? E aí ele explica essas coisas. Então, e a gente vai vendo, eu tive um fato agora em São Paulo, que eu coloquei no meu perfil, né? Teve quase 300 do meu perfil pessoal ali, um amigo saiu. Seu Você viu, né? Lessa. Isso, pô, isso sim é um mosaico do novo ciclo já se Isso é consolidando, sabe? fraternidade, isso é Pequenas coisas fraternidade. das pessoas, que a gente só vê maldade, a mídia só passa maldade, ruindade, essas coisas, só vende coisa ruim. As coisas boas não dão receita, não dão patrocínio, não dão nada. Então, uma pessoa saiu da sua cidade, 80 quilômetros longe da capital, sabendo que eu estava chegando em São Paulo, queria me ver, uma pessoa que já veio aqui no Vida Inteligente, o Maurício Lessa. Ah, pois é, dizer para falar o nome da Maurício Lessa, pessoa, claro que eu vou é. falar, de boca cheia. Ele pega a motocicleta, sai de lá anda 800 quilômetros, vem aqui, se hospeda num hotel, assiste Vida Inteligente, dorme no hotel, o dia seguinte pega a moto, vai embora de novo. Quer dizer, isso aí é maravilha. A pessoa que está querendo estar com pessoas que vibram na mesma frequência e mostrando isso na prática. Amigo é isso. Ele saiu, mentiu para mim, dizendo, não, eu já estou aqui, estou na capital, tava nada. O tempo que eu levei de voo, ele levou de carro para chegar para encontrar comigo em Guarulhos, para me levar até a casa da minha mãe e para depois ir embora para casa. Então, coisas assim merecem ser levadas a público porque são coisas que eu estou levando porque eu sou um reclamador. Eu reclamo, digo, ó, Eu o mundo sei, que você vê, eu não vejo. Não falei isso, estou falando aqui, né? Então, faço questão de trazer isso para mostrar que a lei me mostra que, ô, Gregão, observa melhor, né? Não é bem assim, não. Você só fica olhando o lado ainda ruim aqui. bem, fico muito satisfeito com esse Claro, negócio. né? Já não era sem tempo. Então, já que nós dois estamos satisfeitos agora, vamos satisfazer as pessoas que estão Ainda esperando o bem que tema demorou de só hoje. 10 anos, né, para você começar a ver, né? Então, tá bom. 10 anos não Nunca é é tarde, nada. nunca é tarde, né? 10 anos não é nada. O tema que você apresentou para essa semana, e que quando eu falei para o Jorge hoje, ontem, não lembro antes de eu viajar assim,
A casa transitória. O corpo transitório, a casa transitória, não pensando em mudança, nada disso. O corpo transitório. E aí, quando o tema se apresenta, sempre existe aquele ato. E daí? O que eu vou fazer? Porque eu tenho que desenvolver uma chamada e o tema para sair. Então, foi o seguinte, já vou formular aqui para depois já não vou falar mais nada e só faço uma outra perguntinha na hora que aparecer. Nós já falamos aqui sobre morte, pós-morte, que mais? Vida após a vida, vida antes da vida, essas coisas. Alma, nossa, um monte de coisa. Astral, falamos. O Jorge tem falado aqui ao longo dos programas, aquelas palavras que eu acho difíceis, né? Os nadis, os... como é que é? Tátuas. Tátuas, isso, tátuas. Skandhas e nidanas e tudo isso aqui que vem. E eu, no programa passado do Shushna, né? Shushna falou de Pingala, de... qual é o outro? Ida, esse Shushna, uma série de coisas que reverberam ou estão atuantes aqui nesse corpo físico, né? Muito bem, já falamos de alma, já falamos de espírito. Aí quando o tema apareceu, e apareceu depois, o que é isso? E essas coisas todas que vibram nesse corpo, aí ele disse, como é que você falou, da divisão? O coração é dividido em quatro não sei o quê, a cabeça... aí você começa a rir, mas o pessoal, vocês que entendem mais do que eu, vocês estão sabendo o que eu estou falando. E essas coisas todas, então a pergunta é essa, o tema que você apresentou para ser explicado, para ser... é isso aí, e daí? Quer dizer, um corpo vem, é fecundado, como eu falei no começo do programa, né? Duas pessoas se amam, fazem... traz o filho, são duas coisinhas pequenininhas que vão desenvolve, traz, vira uma matéria desenvolvida, né? Matéria, cresce tudo isso aqui, envelhece e tal, e vai embora de novo. E aquelas coisas que utilizavam esse veículo físico para se manifestar, e que você tão brilhantemente traz de lá dos confins do universo, dos multiversos, sei lá o que, lá e tal, e para vir nesse corpo físico... Tão brilhantemente, vou até cruzar os braços. Não. Primeira vez que eu cruzo os braços para ficar olhando em 10 anos. Não, é, então... Tão brilhantemente. Então, eu vejo assim, deve ter alguma coisa aí, porque seria meio sem sentido, se é que nós estamos aqui num universo físico, se existe corpo físico, é porque alguma coisa precisa se manifestar através do físico, para passar por uma experiência, sei lá, dentro desse negócio todo aí, para que serve? Se existe um corpo físico, ele não está aqui à toa. Quando ele se transformar, ele vai se transformar em alguma coisa. Por isso que eu disse, o corpo transitório, eu acredito, o nome veio assim, deve ter alguma transição desse corpo. E onde vão as coisas que estavam acopladas nesse corpo? Vou abrir mais. Pode ficar bravo aí quem reclama que eu falo muito. Porque você disse que a gente vem numa família, não é à toa, no país não é à toa, não existe a paridade um para um e toda aquela coisa, a gente vem com escândalos e nidanos, não sei o quê. Então, estas coisas todas, seu Jorge Antônio Ouro, para onde vão quando esta vestimenta física se manda? Vai embora, sei lá o que acontece. Com você, agora a palavra, passa a palavra. Acabou o programa, falta pouco. Falta meia hora para acabar. Só. Não, até que falamos bastante em pouco tempo. Hein? Então é assim que eu estou com calorão do caramba, só para te avisar. Não, eu também tô. Ficou mesmo ou não? A minha alma está transpirando. Com 18 graus, o corpo não aguenta. Vida. Né? Não, sério mesmo. Deu um calorão aqui. Vamos lá, Jorge. Pude ser claro ou não? 100%. Ótimo. Porque às vezes você fala e não diz nada, né? Então já. Não, você disse. É, quando você começou a falar da mãe, na verdade, já estava falando sobre o que a gente ia conversar. A gente fala depois disso. Assim que é bem, grego. Você sabe que daí tem duas maneiras de fazer chá que a gente... Sim, toma, claro. Né? Ou você ferve água e coloca água no material, no ali. No pacotinho não vamos usar, vamos usar ao natural, né? Na... Sim. Folha, né? Ou então, se for madeira, alguma coisa assim, você bota para ferver junto, né? E o que acontece então quando a água começa
a ferver, ou quando a água é colocada, não se deve colocar 100 graus, mas a 95 graus, você coloca a água na folha para você tomar. A temperatura em que a água está, e aí quem faz o chá é a temperatura, não é a água, né? A temperatura em que a água está, ela retira a inteligência que está naquilo, naquela planta, no hortelã, no jasmim, na erva doce, na espinheira santa, capim-limão, interessa o que seja, né? Retira a inteligência que está naquele ser, naquele ente vegetal, né? E coloca na água, que é o meio onde vai haver a transferência dessa inteligência, né? Aí você toma o chá. A inteligência que estava na planta, ela vai ser colocada no teu organismo numa dose maciça, que é o chá que você está tomando, e vai agir, né? Você está tomando espinheira santa. Espinheira santa é o mesmo pantoprazol ou omeprazol para tratar gastrite, acidez do estômago, assim. Então, a transição da inteligência daquele organismo vegetal para a água e da água para o organismo que vai ingerir, no caso a gente, dá uma ideia bem clara de como é que é esse trânsito assim, de essência das coisas. É. Outra coisa. Se você pega um pedaço de pedra, né? Qualquer pedaço de pedra, e você pega um pedaço de madeira, qual desses dois materiais tem mais inteligência manifesta e qual tem mais inteligência em potencial? Como é que se verifica isso? Quanto mais calor eu tiver que colocar nesse corpo para que ele se desintegre, para que ele se desmanche, né? Maior é a quantidade de inteligência que potencialmente está para existir ali. Então, no caso da pedra, a alta Quanto mais. temperatura, não é? O que acontece? Ela tem uma matéria consolidada e potencialmente a inteligência, a consciência dela, ela está ligada, mas não visível, né? Você pega a madeira, colocou um pouco de calor, ela já atinge o ponto de queima, né? E se dissolve. Significa o seguinte, que ela tem um meio termo, então ela rapidamente vai atingir, né, o ponto que existe não manifestado, que é quase igual ao que está manifestado. Você pega um ser humano, quase imediato. Entende? O que que acontece? Para chegar no que é o corpo humano, eu coloquei esses dois exemplos, né? Então, nós tínhamos vários sistemas de evolução antes de chegar no momento que a gente está agora, né? Um sistema de evolução inteiro desenvolveu todo o reino mineral. E o reino mineral que a gente concebe hoje é só o resíduo, que assim, o que sobrou de não evoluído, de toda assim, todo o ciclo evolucional, né, dos minerais, é o que hoje a gente chama de mineral. Então, o que a gente vê hoje não tem nada a ver com o mineral. Os minerais geraram consciências, né? Quando chega o ciclo dos vegetais, a mesma coisa. Então, geraram consciências por eras sem conta, né? E o resíduo, o que sobrou de não evoluído de todo um reino vegetal, gera o que hoje a gente conceitua como vegetais, que é o que a gente usa para se alimentar, né? Chegou o ciclo dos animais, a mesma coisa. Todo um ciclo evolucional com várias consciências sendo desenvolvidas, vários seres diferentes sendo desenvolvidos, chegou no seu resultado e o que sobrou, o que assim, o karma, se quiser se usar esse termo, o resíduo evolucional, né, do reino animal, é o que a gente hoje chama de animais. Tanto é que se diz que quando um animal é extinto, não é naturalmente, não pela ação humana, quando ele se extingue é porque daí aquilo foi resolvido. Sabe? Então o que acontece? Todo esse somatório de inteligência, e por assim, quando você pensa assim, hoje, então tem seres humanos. Quantos seres humanos existem? 7 bilhões e mais alguns milhões. Isso. Existem dois iguais? Dizem que existem 7 iguais, vamos fazer de conta que não. Então não existe dois iguais. Cada um tem uma tônica diferente, uma aparência diferente, uma alma diferente, desejos, expectativas, tudo diferente. São seres independentes, né?
Então são 7 milhões de possibilidades de seres humanos se desenvolvendo. No reino animal, a mesma coisa. Mesmo que a gente vê hoje, então são dezenas de milhares de animais diferentes, com alma grupo, maiores ou menores, com tônicas, convivendo, não, com ser humano, ficou assim. No vegetal, a mesma coisa, no animal, a mesma coisa. Quando chegou na hora de fabricar o ser humano, né, quer dizer, de gerar o corpo, que é o que a gente chama hoje de veículo existencial, então, tudo que existiu de resultado evolucional, foi usado para construir o corpo físico. Né? Aí ele pergunta assim, mas onde que está o reino mineral? Aí fala assim, está no sistema ósseo. Não, tudo bem, isso é a resposta mais imediata. Mas não está só no sistema ósseo. Né? Então você pega, por exemplo, assim, o que mantém a vida? Sódio. Tudo, sais cálcio, minerais, uma série de coisas. Sais minerais. Sim. Então, quando diz assim, o que o potássio faz no organismo? Então, você toma, ele vai regular, faz isso, faz aquilo e tal, vai estimular para que uma glândula produza isso. Tá, mas não é o potássio. O potássio é uma inteligência que demorou milhões de anos para se desenvolver, né, e que está ativa no ser humano. Aí você pega o vegetal, o mundo vegetal, a mesma coisa, você tem um circulatório, como é que... Tudo que existe no mundo vegetal, tudo que existe, ele está integralmente no ser humano. Tanto é que só assim, você tem mineral nos pés, vegetal, animal, mineral nos pés, vegetal, animal, ou mineral daqui para cima. Então, o ser humano ele tem hoje todo o resultado evolucional até então. Todo o resultado evolucional até então. Né? Quando chegou na hora de fabricar, aí dar o corpo físico, então existia aquele potencial de dar o corpo físico para o ser humano, depois de terminada a cadeia lunar e iniciada a cadeia terrestre, né? Então as duas primeiras raças não tinham corpo físico, né? E em não tendo corpo físico, quem estava agindo era os seres da cadeia lunar, para dar o que a gente chama de vital, ou duplo etérico, que é mais comum de se chamar, né? Depois, quando tomou densidade e entra na terceira raça mãe, que é a raça lemuriana, que daí já vai ter corpo físico, né? Daí entra em atividade os Agnis Vatas, da cadeia anterior, de mais alta hierarquia, para dar para aquele ser humano uma série de tônicas, né? Permitiu que tomasse densidade o sistema cérebro-espinhal, né? Houve diferenciação de foco de consciência do neurovegetativo que estava no vegetal para o cérebro espinhal. Fez no ser humano a polarização de prana. E da polarização de prana, então, que surgiu o que se conceitua hoje como homem e mulher, que antes não existia, né? E também vai deixar de existir. E uma série de atributos foram dados, né, aos lemurianos para que se conseguisse sair de uma massa, né, de uma coisa não formada em termos de seres humanos, todos iguais, com o mesmo pensamento, a mesma atitude, sem diferenciação física, era como se fosse uma colônia de formigas. Né? E quando chegou no final da raça lemuriana, então você tinha daí já tudo individualizado, né? E com o cérebro espinhal funcionando, outro tipo de idioma. E o não uso, o não estar preparado para usar isso, foi o que causou o término precoce da raça lemuriana. Né? Avançou um pouquinho mais, né? E começamos com a Atlântida, né? Com os Atlantes. Daí, na hora de migrar para o Atlante, então precisava dar ainda a questão do livre-arbítrio, para falar assim, eu sou diferente, eu sou o rebelde, eu tenho a liberdade. A divina liberdade é a humana rebeldia, né? E então foi dado o arrancar, né? Que é o eu sou. Então, tudo e quem fez isso foram os Asuras, a primeira hierarquia, né, do nosso sistema, é que então dá essa potencialidade para que ele vira ser. Quando chega... Toda essa turma aí, todas essas suras, Agnisvatas, eles são amorfos, eles não têm corpo. São arrúpicos, né? Arrúpicos, é o termo? Sem forma. Sem forma, ok. Tá. Porque eles evoluíram antes do que nós, né? São nossos irmãos eles mais jamais velhos. Jamais tiveram corpo físico? Do nosso tipo de corpo físico, não. Não? Não.
Não, nunca tiveram. Puxa. A gente está no ponto mais denso no ano. Por isso que tem esse questionamento e por isso a questão qual é que é o termo do título do programa? O corpo transitório. A questão da transitoriedade ou de ser efêmero é por conta que a gente está trabalhando uma matéria recém-aglutinada, que é, assim, é uma primeira experiência desse tipo, né? Aí então, quando Mas entra-se. existe uma razão, né? Essa que eu queria saber, Não, né? mas eu, não, isso nós vamos É só para conversar. É, lembrar. isso nós vamos conversar. Temos meia hora, hein? Tá tranquilo. Aí quando a gente entra na Atlântida. Então, a gente já falou aqui, daí eu ouvi falar uma outra coisinha, é que da Atlântida ela não tem uma evolução serializada, ela tem uma evolução em paralelo. Então, todo mundo pensa que o Atlante era o vermelho, né? Não, das sete raças da Atlântida, quatro, cada uma tinha uma cor e três eram arrúpicos, né? Então, a primeira e segunda sub-raça, a primeira era o que seria o carmim e a segunda seria o rubro. Né, da Atlântida, a terceira sub-raça Atlante era já a raça dourada, como uma semente da raça dourada consciente, a quarta sub-raça, que daí era onde se realmente acontecia a tônica da raça Atlante, eram os brancos primitivos, não brancos como o Ário, mas já tendendo para. E o quinto, sexto, sétima cidade Atlante, eles não tinham forma porque eles representavam ainda a quinta, sexta e sétima raça a desenvolver, não tinham tônica, né? E por decorrência, cada cidade Atlante é um estado, como se fosse um estado, um país independente, com um rei diferente, com tônica diferente e com aparência física Você está diferente. falando, estou vendo que você fala muito de Agartha, é um símile, né? É Mas igualzinho isso aí. A Agartha é a Atlântida. Sim, mas então continua a A mesma. mesma coisa, a mesma Ok. coisa, a mesma coisa. E aí, o que acontece? Então, cada povo atlante com um tipo físico completamente diferente, né? Físico diferente mesmo, né? Muitas coisas que se vê assim, falando, apareceu o ET ali, o cara só tinha não sei o que e tal. Você está se referindo a um tipo atlante, né? Hoje é um tipo lagartino, né? Então, tudo foi engendrado para fazer com que a evolução acontecesse. E aí, na Atlântida, então, se tinha quatro cidades concretas e três ainda em potencial. Trazendo essa realidade para o ser humano, né? Então, tudo foi engendrado para construir o corpo físico, que é o que a gente usa hoje, né? Que elementos compõem o corpo físico? Como consciência, então, todo o resultado evolucional de todos os sistemas que nos antecederam, todas as hierarquias que nos antecederam, contribuíram para essa sopa, essa alquimia que é o corpo humano. Mas o corpo humano ele é basicamente formado dos quatro elementos que nos antecederam. Ar primeiro, fogo, água, e aí o quarto elemento, que é o que está sendo trabalhado agora pela hierarquia Jiva, é a terra. Quem deu o corpo físico realmente, esse corpo físico que a gente tem, e por isso que ele é transitório e é efêmero, porque ele não está pronto, é a humanidade que está em evolução agora. O momento evolucional é o corpo mineral que a gente habita. Então nós recebemos o corpo físico da Terra. Os três princípios superiores que a gente tem como Atman, Buddhi, Manas, vontade, amor, sabedoria, atividade suprema ou divina, equivaliam na Atlântida às três raças não manifestas. Houve aquele problema que a gente já conversou várias vezes aqui na Atlântida, né? Daí os seres dessas três cidades tiveram que se antropomorfizar, foram para a quarta cidade, teve um outro problema lá e tal. Aconteceu a queda da Atlântida, afundou, virou essa confusão toda. Nesse momento que virou essa confusão toda, todo esse resultado evolucional é criado a Agartha para ser preservado, né? E a partir daí, então, a humanidade fica por conta própria, né? E ainda em busca do seu objetivo. Que objetivo? Que objetivo? A primeira hierarquia, a hierarquia dos Asuras, hoje ela está em estado átmico. O estado de consciência dela é átmico. A segunda hierarquia, a hierarquia dos Agnis Vatas, o estado de consciência dela hoje é búdico. A terceira hierarquia, que compuseram o ser humano, Gil. A terceira hierarquia, os Barixás, o estado de consciência deles hoje seria equivalente ao mental abstrato. A hierarquia Jiva, que somos nós, a função que nós temos para fazer hoje é desenvolver a mente concreta. Ponto. Por conta
né, desse lastro, né, de não conformidades evolucionais que a gente vem trazendo até agora, né, ao invés do ser humano estar trabalhando para o desenvolvimento concreto, então muita gente tem a consciência focada ou no astral, ou no instintivo, ou cada um define em que raça, cada um define em que época da história vive, de acordo com o que tem dentro de si mesmo. O resultado disso é que essa matéria, que tem em si toda a inteligência que nos precedeu, todo o resultado de inteligência que nos precedeu, que tem em si todas as consciências que nos precederam, ao invés de a gente já estar experienciando a consciência, no mínimo concreta integral, a saúde integral, a percepção integral e a longevidade, ou a determinação do que a gente, assim, do tempo que a gente desejar se viver, a gente experiencia a efemeridade ou a. Qual é que é o termo do. Transitoriedade, vamos dizer. Transitoriedade, exatamente, que para nós representa o que se chama de morte. Então a morte, ela é o resultado de uma temporária ignorância do ser humano. Então, assim, você deveria já nesse ponto evolucional, estar tá controlando, né, as coisas a ponto de que a morte fosse um fenômeno que você podia gerar no momento em que quisesse, quando se achasse mais apropriado. Mas hoje o ser humano, ele fica refém, né, da morte, e ela vem como assim um resultado de uma incompreensão em um momento evolucional. Quando o ser humano vai ser gerado, né, então aí tem esse toque que eu falei, e aí então vai participar o pai e a mãe, pai Agnisvata, mãe Barichat, Hierarquias hierarquias diferentes. diferentes, e que não é homem e mulher, nem masculino e feminino, que não existe. O masculino e feminino e a polaridade sexual passou a existir em meados da raça Atlante por questão de polarização do prana. Cosmicamente não existe. Então, assim, qual é que é o sexo dos anjos? Não existe sexo, não existe a polarização para saber quem é, né? Isso é um momento evolucional humano, só existe Ok. agora. Então, duas hierarquias vão participar para gerar um terceiro ser, né? E para que foi feito isso? É um aprestamento, porque antes, como os seres nasciam de si mesmos, então assim, eu tenho, vamos supor que eu tenha um medo, né? Tenho medo de alguma coisa, vamos supor. E aí eu vou gerar o meu sequente evolucional, né? Eu vou gerar o meu próprio filho, por exemplo, evolucional, né? Sozinho. Ele vai ter as mesmas características. Então, a evolução demorava muito para acontecer. Então, o primeiro saque evolucional, o primeiro aprestamento, foi isso de pegar e separar, né, para que daí dois gerassem um terceiro, dois gerassem um terceiro. Então, para como uma maneira Entendido. de apressar. Então, o pai e a mãe geram, né? Aí, você citou a questão dos cânones e danos. No momento da geração, então, desencadeia, faz o processo inverso ao processo da morte, desencadeia um torvelinho para trazer aquilo que tenha afinidade com o que está sendo desenrolado naquele momento, né? Que assim é o que o pai e a mãe deram. Primeiro assim, a mãe a cada 28 dias ela vai fazer uma forma elétrica que, se ela tiver um filho em janeiro ou um filho em fevereiro, de um para o outro filho, 1 mês ou 10.000 anos, é a mesma coisa. Tamanha a diferença de seres que ela vai gerar. Por quê? Porque a forma elétrica que ela está gerando para aquele momento é adequada para, né, gerar, para encapsular um ser ou não. Vamos supor que daí ela vai ser fecundada naquele mês. A partir daquilo, então, se cria a ambiência da família, da nação, do momento, do tipo físico. Então, todas as tendências positivas e negativas que cada um tenha começa a se desenrolar, e aí entra em atividade. A gente falou no outro dia, quando a gente falou de Sushumna, das chakras, é Kundalini Shakti que vai dar a forma física, né? Então, começa a fazer torvelinhos de matéria e começa a criar aquilo que é o vir a ser. Então vai começar a engendrar o físico, vai engendrar o astral vai ser o somatório daquilo que potencialmente existia naquele que é o que está para nascer, vai gerar a mente concreta potencialmente aquilo que existia no que está por nascer. Então, você cria o físico, o vital, o astral e a mente concreta. Astral e a mente concreta deveriam ser diferentes já, para que o ser humano, no momento atual, ele consiga desenvolver e viver com foco de consciência na mente concreta, né?
como a gente está num momento evolucional mais complexo, porque é final de ciclo, então tem o físico vital e a alma. A alma é uma mistura, sabe? Assim, quanto menos esclarecida é a pessoa com relação ao conhecimento iniciático, mais misturada é a alma dela. Então, mais ela está sujeita a agir irracionalmente, ou agir por instinto, ou se deixar levar pelas emoções. Essas frases que a gente ouve muito, né? Sim. Porque quanto menos condição você tiver de exercitar a tua vontade, mais misturada é a tua alma. Chega um ponto em que a alma pode ser uma amálgama, né, de astral com mente concreta, onde não se sabe quem manda. Então, o ser humano, quando vai ser gerado, ele vai ter o físico, e o físico daí, o ponto de referência é o que o pai e a mãe dão, mas daí quem vai dar a matéria para o físico é a cidade onde ele nasceu, e entra a questão da cidade, do país, as coisas todas, por isso de ser enterrado de volta no lugar onde nasceu, essas coisas assim, né? Você está devolvendo o corpo conscientemente para o lugar onde veio. Então você tem o físico, o vital, o astral e a mente concreta. É gerado, não é? Aqueles três arrúpicos, as três hierarquias que estão por acontecer, as três raças que não aconteceram integralmente ainda, as três cidades que ainda não têm forma, os três planetas que ainda não aconteceram, e que para a gente representa como a tríade superior, que seria Atman, Buddhi e Manas, vontade, amor, sabedoria e atividade, essas vêm no ser humano e se entrelaçam através do que foi dado de início pela ação das hierarquias, e então cria-se um fio que liga a matéria mais densa e inconsciente, vida e energia, né? A matéria menos densa e mais consciente, vida e consciência. Então, você liga do átmico, que é o máximo de estado de consciência que se pode chegar nesse momento evolucional, né? Então, você está ligando o átmico ao físico. Tá? Esse é o ser humano prontinho. Começa o ir e vir da vida, né? Aí, então, vão se manifestar as tendências positivas e negativas. Então, as tendências positivas, elas têm a ver com as linhas das mãos, as tendências negativas têm a ver com a linha dos pés, essas coisas assim, né? E a vida vai fluir. A alma vai tomando densidade, a ambiência da família, da nação, do momento, vai fazer com que possa se exteriorizar a tendência negativa, a tendência positiva, sim ou não. E aí, ao tentar se exteriorizar, você pode resolver no impulso que ela vai tender a sair, você resolve antes que ela aconteça, ou você deixa ela acontecer e resolve depois compreendendo, sublimando, ou você deixa acontecer o erro, né, que é a tendência negativa, e aí você não compreende e vai repetir. Então a coisa vai andando de tal maneira que você vai dar densidade àquela alma que é a tua, né? Que é uma alma nova. E por que que a gente não lembra da existência anterior? Porque cada vez que é engendrado um corpo físico, tem um novo sistema cérebro-espinhal que foi dado pelos Agnis Vatas. E é isso que está ligado à individualidade. Tem uma nova alma, que ela é engendrada a partir da mente concreta do astral, que vem zerado, vem com tendências, né, e com o karma da família que você escolheu, mas a tendência básica quem traz é você mesmo. Então você não lembra por causa disso, porque cada vez você vem zerado. Então você vai interagir e aí vai dar densidade para a tua alma. Que densidade? Os amores, as dores, os horrores, expectativas, frustrações, Você definiu fraternidade. bem, personalidade. Você disse que a alma é a personalidade, né? Então, Perfeitamente, a vida perfeitamente. É de você. Ela vai ser engendrada durante uma existência, né? Aquilo que você é, na verdade, né? Aquilo que você é, na verdade, que seria assim, aquela parte de Atman, Buddhi e Manas, que seria a mônada, que é o que a gente chama de espírito, está ligado a esse processo, evoluindo igual, tá, sabe, acompanhando o processo, né? Na expectativa que se faça a evolução e que a evolução atinja o patamar adequado. Que patamar adequado? Que eu, o Jiva, o ser humano, ele consiga focar a consciência integralmente na mente concreta e, em fazendo isso, já se entrelaça e começa a ter um novo foco de vida. Enquanto não acontece esse ajuste, né, de conhecimento, que sim, esse rearranjo evolucional, essa retirada dessas não conformidades evolucionais que a gente tira até agora, permanece existindo o que se conceitua como morte. Permanece existindo, né? A forma para se aprestar esse processo de aquisição de consciência, que antes um aprestamento foi a questão de polarizar o prana para deter masculino e feminino, a maneira de aprestar esse processo de resgatar esses erros, de compreender o que está acontecendo,
e de você se assenhorar, você se apossar do teu verdadeiro estado de hierarquia, que é Jiva, é o que a gente chama de iniciação, né? E aí, então, isso teve início desde quando se cria a grande fraternidade branca, ainda antes da Atlântida. Então, isso vem vindo, e o conhecimento, então, é dado para que a pessoa consiga resolver as coisas, compreender, para tentar sair desse processo de vida curta, 70, 100, sei lá quantos anos cada um, cada Vida pessoa. física, né? É, uma vida efêmera, né? É. E então, por que que o corpo físico, então, ele passa por esse processo, né, da temporalidade? Por que que ele é efêmero? Por que que ele não é duradouro? É porque a parte arrúpica que existe em cada um de nós, que seria o espírito, esse é imortal, né? Imortal do ponto de vista humano, né? Porque como a gente tem a perspectiva de vida de 100 anos solares, você imaginar que alguma coisa possa existir centenas de milhões de anos, isso é imortalidade, né? Você vê que a imortalidade, a perenidade, ela não existe, né? Aí esse fenômeno, então, da efemeridade, do tempo curto de existência, 100 anos ou o que seja, é por conta que a matéria que foi engendrada para ser veículo, para permitir que você interaja nesse momento evolucional, ela não adquire consciência suficiente para se equiparar com a parte que não está visível. Você acha Aí que... volta a questão do chá. Tá, então, hoje, então, eu não posso adquirir consciências. Eu não posso adquirir consciência se eu não passar por experiência física. Pode? Então, Claro que por que a sim. necessidade da experiência física? Não, é porque assim, não é que eu tenho que passar por uma experiência física para que o espírito evolua. O espírito não tem que evoluir. Atman, Budiman não tem que evoluir. Tem a consciência já, não é, do processo. Quem precisa evoluir, lembra o que eu falei agora assim, então, teve o primeiro momento evolucional, então se gerou uma série de consciências prontas e acabadas e sobrou um resíduo. Depois teve o segundo momento, o terceiro momento. Agora é o quarto momento evolucional. Então a matéria mais densa, a matéria física, que é Sim. o que a gente vê hoje, que é o que a gente sente, essa tem que evoluir. Então a razão da existência, né, é fazer com que a matéria a qual, né, nós estamos utilizando nesse momento, a matéria em si evolua. Por exemplo, Seria correto aquela uma frase que eu já ouvi, que nós temos que espiritualizar a matéria e materializar o espírito? Tem algum fundamento nisso? Seria mais ou menos isso. É materializar, mas daí já no sentido de consciência, de Exatamente, ancorar, não, aí não sim. nesse É por isso que fala sentido. assim que o espírito Aí sim é a seria uma. matéria sublimada e a matéria é o espírito Aí teria um cristalizado. sentido, né? Por que que vai Aí ter? sim, aí sim. Então, por assim, quando você experiencia um sabor novo de uma fruta que você não conhecia e você mantém essa memória, o que que Tive. acontece? O que que acontece? Experienciei. Você pega uma parte do mundo astral que te cabe, que são sete planos de sete, são 49 partes, e ali você imprime a experiência que eu tive, a sensação que eu tive quando eu comi manga. Não é? Aí Opinião. sim vale, porque eu não Não, você. poderia, sem ter essa experiência, não aconteceria Não, isso, né? não, mas sabe o que acontece? Daí quando você sente aquilo, ou quando você adquire conhecimento, a matéria que te compete, né? Você está dando a ela experiência, está fazendo com que ela Sim. em si evolua junto contigo. Então, a vida em si, ela serve para isso, para fazer com que toda a matéria a qual me compete evolua junto comigo. Agora, o que eu vou dar de evolução para essa matéria é que daí é um ponto de interrogação. Que matéria me compete? Uma parte do mundo mental, uma parte do mundo astral, uma parte do mundo Que não vital. deixa de ser um tipo de matéria, né? É matéria, Então, é é isso aí. matéria. Lógico, é isso que a gente conversou outra vez. Quando eu digo para você assim, me descreva uma memória que você tem, um conhecimento que você tem sobre atividade bancária. Aí você vai pegar e vai falar um monte sobre isso. Nossa, então. Onde é que está isso? Em algum lugar, em Algum você. lugar, com certeza. Aí digo assim, não, me descreva uma emoção que você sentiu quando você veio para a Grécia. Onde é que está a tua emoção? Em você. Sim. Né? Então, o estar em você, né, define a abrangência do que é você do ponto de vista invisível. E daí vem uma coisa muito interessante que tem a ver com a questão do efêmero. Ou do temporário, né? Temporário? Transitório. Transitório, essa palavra é complexa Tá para difícil, guardar. não é? Não, essa não tem jeito. É. Então, assim, o efêmero, você fala assim, eu
tenho uma emoção. Eu tenho. Não quer dizer que eu sou a emoção. Então a emoção é efêmera, é transitória. Eu tenho um conhecimento. Não quer dizer que eu sou o conhecimento. Eu tenho conhecimento. Quer dizer que o conhecimento é transitório. Ele É, não está é aqui, eu. amanhã você não pode ter, É, pode não tê-lo. exatamente. Eu tenho medo. Mas eu não sou o medo. Então o medo é transitório. O medo é efêmero. Eu tenho um corpo físico. Né? Então eu não sou o corpo físico, o corpo físico é transitório, o corpo físico é efêmero. Então o conceito de efêmero no atual momento é tudo aquilo o qual não está com o nível de consciência da parte visível igual ao da parte invisível, como no caso que eu falei antes de quando você faz chá ou como você Sim. faz. Quando chegar ao ponto em que daí você tenha toda a consciência, isso é coisa muito interessante. Você tenha toda a consciência não manifesta ativa no corpo físico, daí o corpo físico já se transformou em quê? Ígneo. Aí eu Humanidade queria ígnea. chegar, exatamente, vai dar em cima mesmo, que bacana o termo. Humanidade ígnea. Então, E você crê uma coisa, por exemplo, Grego? vai chegar o dia então, porque já passaram todas as experiências físicas, então esse físico já não será necessário, porque ele experienciou, Claro que já tem sim. a Por consciência de assim, tudo aquilo nós lá. temos o Aí sistema. sim, vai chegar no ígneo. Então, quer dizer, não vai chegar uma época que não vai ter esse tipo de corpo que nós estamos vendo aqui. Óbvio que não. Não Não, sei. isso aqui é uma coisa assim, ó, é um lápis. Escreve uma coisa assim, a gente está arrumando agora para a sexta raça mãe e para a sétima raça mãe, né? Então, sabe que a gente tem os cordões do simpático para parasimpático, né? Que é o sistema que antes, onde é que estava focado, é o nervo vegetativo, onde é que estava focado a consciência, antes de ter o sistema cerebro-espinhal. O passo seguinte de evolução, veja como é uma coisa muito interessante a questão do aspecto físico, né? O passo seguinte de evolução, não sei se a gente conversou isso aqui ainda. É a união dos cordões, né, do simpático, fazendo uma nova medula. Então o ser humano, todos os seres humanos vão ter uma aparência que hoje seria o equivalente a você ver um filme de ficção, né? Então não uma, duas medulas, uma cabeça maior repartida no meio, sabe? Uma série de coisas. Então e isso muda assim, a Atlântida. Então, Atlântida está conversando de 1 milhão de anos atrás, né? Pô, 1 milhão de anos atrás tinha quatro tipos físicos completamente distintos existindo ao mesmo tempo. Sabe? Isso é o que você. Aí o que que acontece? Acabou o corpo físico, né? Então foi colocada em prática a questão do efêmero, da outra palavra que eu não me lembro. Aí Transitório. do transitório. O que que acontece? Todos os elementos que participaram, né, para compor o corpo físico, cada um toma seu rumo. O prana que foi aglutinado para formar o físico vai tomar seu rumo, né? A alma daí já não está mais vivendo o mundo das causas, ela vai viver o mundo dos efeitos e ela vai pegar então ficar aquele tempo, a gente já conversou sobre isso, até que ela consiga sublimar e passar por aquela experiência para ver o que ela pode fazer para resolver o que ficou dependente, né? O que não resolveu, né, vai ficar com tendência positiva e negativa. O que resolveu esse resultado vai ajudar a compor o corpo causal ligado à próxima existência, ligado à mônada, né? E tudo se dissolve. Até que um dia tem um novo impulso e o ciclo começa de Você novo. falou da dissolver e veio uma pergunta que já me fizeram algumas vezes na comunidade. E hoje está aparecendo a oportunidade para responder. A questão estamos falando do corpo. O fato de você incinerar um corpo, que é a questão da cremação, tem Sim. algum agravante ou não? A transformação da matéria, a forma que ela foi transformada, influencia no Sim. resultado da questão? Como Eu é acho isso? que você tem que dar para o teu corpo em morte o mesmo trato que você deu para ele em vida. Se você teve uma vida, assim, você tem conhecimento, tem uma vida regrada, assim, você trabalhou para ter consciência. Todo o trabalho que você tenha feito, tudo o que você tenha pensado, sentido, aquilo está atomicamente inserido na matéria que te compõe. Não queime. Não queime, Não queime. Agora, deixar naturalmente se dissolver, isso? É porque, isso? dependendo das pessoas, né, e isso é um assunto complexo, não é hora de a gente conversar, Ok, isso mas ó, pode já é ser um. preservado, inclusive se tem um cérebro espinhal para reuso, pelo Vixe, próprio, inclusive. isso. Claro, Ah, é isso aí é onde. pra. Não, isso aí é outro dia, outro dia, outro dia. Não, então, beleza, está Agora, respondido. Está respondida a questão. você viveu assim, ó, comeu, dormiu, procriou, futebol, novelas e tal, assim, e você odiou, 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 não, não, não. O dar um fim ao corpo, queimar, aí é um ato de fraternidade, porque você apressa a etapa daquela alma para começar a se Ah, defrontar bom, consigo tá mesmo. aí. Então é Então, bem o assim. sim ou não depende de para quem.
Mas se a pessoa tem eu, por exemplo, decido que quero ser dessa forma. Mas você tem que pensar bem as Tem decisões. que pensar bem. Isso é uma decisão muito séria. Olha aí, então. Isso é uma decisão muito Ainda séria. não Não vem se nada à pode tona dizer, sem não se pode razão. dizer faça ou não faça. Ou faça ou não faça depende para qual pessoa. Inclusive, a pessoa, ao decidir isso, ela tem que pensar muito bem se aquilo para ela é bom ou não. E não que vai causar dor, Você vê que a vai gente fala, fala, atrapalhar. fala e não esgota o assunto. É impressionante, Claro sempre que vai não, contando é com coisas questão de tirar novas. camadas. É, Não, a exatamente. gente A está da aqui, cebola, como você não, a fala, gente né? está, nesses 10 anos, Gregor, a gente está preparando as tintas para um dia começar a pintar um quadro da realidade. Ah, então tá aí, ó. Sabe? Então, e não tem resposta definitiva. Então, se sim ou se não, depende da Tá aqui pessoa. na minha cabeça o que você falou da mão e do pé também, viu? As linhas da mão e a linha do pé. Você acha que eu não gravei? Tá aí, mas Às são um vezes a gente monte de coisa. coloca algumas coisas Tá vendo? É, já escondidas tá. entre as folhas É, tá assim, né? certo, achar, né? Então, essa questão da cremação depende de para quem, né? E isso é uma coisa assim, é uma decisão muito importante, muito relevante. Até que sim, que tanto é que é assim. É isso É mesmo. interessante, ó, já tem, vocês já, ó, já ficam pensando, vão assistir depois de novo e vão formulando as perguntas, vamos nos preparando e vamos tirando as camadas da Então, cebola, como você disse. então é só para a gente encerrar assim, a questão do efêmero ou do Transitório. transitório é porque é uma incapacidade temporária nossa, né? A não manutenção do corpo físico. Vai chegar um momento, né, em que a morte ela vai ser uma coisa desconhecida, como a lagarta. Né? Que é o nosso destino, é o nosso caminho. Não é que você evoluiu, né? Você adquiriu conhecimento, você consolidou o que chama de corpo causal, que é aquela ponte que liga o triângulo no quaternário, aquela ponte que liga o invisível no visível. A partir desse momento, aí então, o que a gente conceitou como corpo físico e o que a gente conceitou como a alma está associado ao conceito de perenidade. Sabe? A morte é um estado, é um conceito puramente humano e puramente 100% temporário, Tá aí, ó. né? Decorrente do Melhor nosso do que melhor notícia desconhecimento. do que essa. Estamos em cima da pinta, né? Então, ó, o paraíso é aqui mesmo, pelo que acabou de dizer. Não tem a Então, menor não tem dúvida. lugar nenhum. Então, tá aí. Não, e a gente vive, como você falou de início, a gente vive hoje o céu, o inferno, o paraíso e o caos, né? A anarquia e a sinarquia. É a gente que decide onde vive, porque a gente que compõe o próprio mundo, porque hoje aqui, essa é a última frase, hoje aqui, então assim, todos esses resultados, essas não conformidades evolucionais, que vêm de centenas de milhões e milhões de anos, estão querendo se resolver. E todo o novo, né, o que não está escrito nem para a divindade ainda, está aqui para acontecer. Os dois querem ser vistos. E a única maneira do invisível mal e bem, né, ser visto é através do ser humano. Aí o ser humano é que pode dar vida a isso, né, como emoção, como conhecimento, como verbalização ou como vida mesmo assim. Então ele que vai decidir onde que eu vivo, num passado que eu tenho que resolver ou num futuro que é o que me compete. A opção seria viver num futuro que é o que me compete no bem, bom e belo ou viver eu bioticamente, né? E aí, a partir disso, então, eu tenho vontade, amor, sabedoria e transformo um passado que depende de mim para também alcançar o bom e o bem e o belo. O mal com L e o feio depende do bem, do bom e do belo para se transformar neste. E quem Perfeito. pode fazer isso? O ser humano. Então tá aí. Dito isso, né? Eu acho que encerrou brilhantemente. Então, obrigado Falou mais uma duas vez, o vezes essa Jorge. palavra hoje, não É. precisava. Então, e interessante que a água parece quando o poço está pronto mesmo, né? Brincadeira. Deixa aí. Obrigado, Jorge. Dizem que sim. Então, para vocês, um fraterno abraço e um feliz sempre. Fraterno abraço, fiquem em paz, fiquem bem, tenham uma boa vida.